Olá, meu povo! Mais um vídeo de rotina diário aqui no Mana Rotina. Aí eu já vou limpando o quintal, tá bom, gente? Pois eu tenho bastante pet, então eu preciso deixar o quintal em dia, limpinho, tanto para nós, tanto para eles, tá, gente? Vou limpando o cocôzinho, vou varrendo todo o quintal depois, tá? Na parte onde tá as bricas, nessa parte de cimento, vou limpando tudo certinho. Agora eu vou para a parte de dentro de casa, já vou aspirando o sofá, pois como eu falei, tenho pet, tenho gatinhos que sobem no sofá, então eu gosto de deixar aspirado todo dia. Eu amo este aspirador vertical, me auxilia muito no meu dia a dia e eu não dispenso, eu preciso por causa dos pets. Já vou sacudindo também o tapetinho dos meus cachorros, que eles dormem nesses tapetinhos, tá bem peludinhos, então a gente também vai aspirando. Este tapete é do meu cachorrinho, que ele tem um problema nas pernas, então é um tapete antiderrapante, é um tapetinho só dele. Já vou aspirando também a parte da cozinha, por isso que eu gosto desse tipo de aspirador, pois ele pega bem nos cantinhos, partes bem essenciais para limpar a nossa casa, até debaixo do fogão, tá? Eu adoro, tá, gente? Vou pegar este varalzinho de roupa já com meus panos de prato, depois eu vou dobrar. Se você gosta desse tipo de conteúdo, eu quero um comentário aqui no vídeo, tá, gente? Até o próximo vídeo de rotina. Tchau!